meu Senhor, sábio dos sábios, Pai de toda a criação. Põe a doçura em meus lábios e a fé no meu coração. Sol de amor que me conduz na vida que me agasalha. Enche meus olhos de luz e as minhas mãos de trabalho. Dá-me forças no caminho para lutar e vencer, transformando todo o espinho em flores do meu dever. Pai, não se esqueças de mim. Nas bênçãos da compaixão, guarda-me em teu coração de amor sem fim. Eugênio, muita paz. Obrigado aí, a palavra é sua. Que assim seja, obrigado Wagner pela oportunidade. Aos amigos que estão conosco, nosso abraço, a nossa alegria de estarmos compartilhando esses ensinamentos, né, da doutrina com amigos aí do coração e todos aqueles que se acheguem agora e posteriormente que possam estar nos ouvindo. E o trabalho que está sendo feito aí pela equipe aí de Santa Luzia sobre o estudo da mediunidade. É um assunto que muito nos agrada, né? E sempre que temos oportunidade de estar falando desse tema, nos alegra bastante. E o tema proposto foi, né, os privilégios na mediunidade, ou mediunidades com privilégios, ou sem privilégios. É uma questão, uma pergunta, né? E uma análise que a gente faz, apesar de estarmos conscientes das respostas, a exemplificação que os Espíritos nos apresenta, né, muito consolida essas nossas ideias em torno da mediunidade. E para iniciarmos, nós vamos lá no capítulo 26 do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala para os médiuns o seguinte. O capítulo 26 é o dar de graça o que de graça receber. E o comentário é o seguinte de Kardec: os espíritos lhe levarão em conta o devotamento e os sacrifícios, ao passo que se afastam dos que esperam fazer deles uma escada por onde subam. Então, o espírito aí, né? Os espíritos que coordenam as tarefas da mediunidade, que estão próximos àquele médium em serviço, ele propõe uma parceria. Quando fala levar em conta o devotamento e sacrifício, é o esforço que aquela pessoa tem, ou aquele médium tem, no trabalho em que abraça, apesar de estarmos no mundo de expiações e provas. Nós também somos necessitados de socorro, né? Mas é uma parceria que se faz, né? É uma aproximação. Então, o acompanhamento dos bons espíritos, né, nos dá leva em conta as vicissitudes que a vida não vai nos oferecer e que uma encarnação, digamos aí, programada, vai nos apresentar no momento oportuno. Então, aqui já começa a nos mostrar a espiritualidade, como que funciona essa aproximação dos espíritos. Se formos contar com uma escada, ou seja, tudo colocar nas mãos dele, nos colocar no ápice, eles se afastam, porque não é esse o objetivo, né? Nós temos que nos elevar em função do trabalho a ser realizado, não dos espíritos que nos acompanham, apesar de nos facilitar um pouco, né, ou muito, ou mais do que imaginamos a nossa trajetória, se estivermos em serviço. Então, é muito importante essa reflexão aqui do Evangelho. E fala o seguinte: a mediunidade é coisa santa que deve ser praticada santamente, religiosamente. Então, coloca a mediunidade como uma coisa santa, porque é uma oportunidade grande, né? E de muita necessidade para ainda o mundo de expiações e provas que vivemos, esse intercâmbio e essa proximidade com o plano espiritual mais elevado, para nos impulsionar
a própria evolução. Por isso que é uma coisa religiosa, porque nos permite uma religação maior com um plano mais elevado do que o nosso, ou de espíritos que fazem parte da Terra, né? Mas que já atingiram lições valorosas de aprendizado e que se dignam a estar conosco a nos orientar. Então, essa é a proposta do dai de graça, que de graça receber. E nós vamos ver na obra de Chico Xavier, A Vida no Mundo Espiritual, vários exemplos, várias demonstrações, várias experiências de médiuns aqui na Terra, no, na tarefa, ou mesmo desencarnados que por aqui passaram, uns não cumpriram, outros cumpriram muito bem a lição. Mas o nosso caso, a queda, ela é maior do que a elevação, digamos assim. Pela própria condição ainda de nossa estrutura espiritual. Então, os mensageiros será até o próximo filme a ser lançado, que será Nosso Lar 2, né? Mas é baseado na obra Os Mensageiros. Nós vamos ter o amigo Otávio, que é um médium, né? É um trabalhador de nosso lar, que participava das atividades de socorro junto a Aniceto e André Luiz. E Aniceto viu esse companheiro ainda muito fatigado, mas percebia nele um grande trabalhador. Então ele ficou curioso, ou pelo menos estranhou aquela posição do Otávio diante as tarefas que ele estava abraçando. Então ele pergunta: meu amigo, ele ficou impressionado, o que teria motivado o seu martírio moral? Noto-o tão consciente de si mesmo, tão superiormente informado sobre as leis da vida, que me custa acreditar que se encontre necessitado de novas experiências nesse capítulo. Então, Aniceto estranha aquela angústia que aquele espírito trabalhador de nosso lar, e pelo cabedal que ele tinha, né, aqui ele fala de informação, que ele estava superiormente informado sobre as leis da vida. Quer dizer, tinha um grande conhecimento, que ele custava acreditar que ele estivesse ainda em processo doloroso de culpa ou de necessidade ainda de experiências mais vultuosas. Então, o próprio Otávio explica, né, que no Ministério da Comunicação, nós que estudamos nosso lar, a gente vê que tem os ministérios. E o Ministério da Comunicação, evidentemente, que vai tratar dos assuntos da mediunidade entre os planos, né? Então, no nosso lar, o Ministério da Comunicação, que favoreceu a ele todas as facilidades e, sobretudo, seis amigos, né, entidades amigas, que movimentaram muitos recursos para que ele tivesse êxito na última encarnação dele, né, para que ele pudesse trabalhar. Então, além de todo o ministério, ele granjeou seis amigos que se esforçaram no preparo do Otávio para reencarnar como médium. E ele diz mais: técnicos do auxílio acompanharam-me à terra nas vésperas do meu renascimento, entregando-me um corpo físico rigorosamente sadio, segundo a magnanimidade dos meus benfeitores daqui. Ser-me-ia concedido um certo trabalho de relevo na esfera da consolação às criaturas. Permaneceria junto de falanges de colaboradores encarregados do Brasil, animando-lhes os esforços e atendendo aos irmãos outros, ignorantes, perturbados ou infelizes. Então a gente vê toda aquela, eu chamo de investimento, né? No plano espiritual. Eu até costumo brincar muito com, às vezes, companheiros que estudaram conosco e ficaram certo tempo na casa espírita, depois vem comunicar que vai afastar, falou: oh, meu Deus, perdeu o investimento todo. Porque olha que a estrutura espiritual que esse Otávio recebeu, além de todo o Ministério da Comunicação, as seis entidades que se ligaram a ele por interesse do trabalho que ele iria realizar. Os técnicos ainda de auxílio vieram com ele
próximo ao renascimento, favorecendo o trabalho que ele teria que realizar. Então, aí eu falo que o médico teve privilégio. Ele não vem jogado da mediunidade sem o preparo devido, sem o auxílio devido, sem as companhias necessárias, né? Então, foi feito todo um trabalho para que o médium simplesmente, o que ele falou? Ele estava recebendo um trabalho de grande relevo junto ao Brasil, para o estímulo e desenvolvimento do socorro espiritual no círculo de ação que ele teria. Então, essa foi a explicação do Otávio sobre a sua última reencarnação e já explicando o motivo das angústias que ele trazia no peito, né? Então, ele fala mais do preparo reencarnatório fora da mediunidade, né? Não obstante solteiro, deveria receber aos 20 anos 6 amigos que muito trabalharam por mim no nosso lar, os quais chegariam ao meu círculo como órfão. Aí ele ainda fala, não é o casamento que atrapalharia, mas é porque a condição dele reencarnatória pedia que ele tivesse essa abnegação, né? Aqueles que o acolheram em nosso lar voltariam órfãos. E ele teria, mesmo solteiro, a obrigação de acolher essas entidades junto a si. E diga-se de passagem, entidades de um grau, né, mais elevado, que às vezes ele acharia que estaria ajudando, não, mas estaria sustentando ainda bem próximo na Terra. E ele fala que ficou também marcado nas atividades deles, né, que começariam com muitos sacrifícios para que o possível carinho de outro não amolecesse a minha fibra de realização e para que não escravizasse a minha tarefa em situações caprichosas do mundo, distantes dos desígnios de Jesus, e sobretudo para que eu fosse mantida em impessoalidade no serviço. Então ele não veio com facilidade porque nós somos espíritos viciados, né? Então no caso do Otávio, isso aí foi abolido para que ele não se sentisse muito superior aos outros, experimentasse também essas dificuldades para que ele se fortalecesse como espírito reencarnado, para que pudesse abraçar as tarefas com superioridade necessária ao espírito, né? Fortalecido, não nas facilidades, mas nas lutas, para que ele pudesse vencer. Então, assim foi feita a preparação reencarnatória. E ele teve a felicidade de nascer num lar espírita pela mãe, né? Que desde moço dedicou as tarefas, e o pai já era ao contrário, já era materialista, mas um homem de bem, né? Quando a gente vê o homem de bem no Evangelho, a gente vê como quantas definições são intensas, mas quer dizer, era uma pessoa que honrava os compromissos que ele tinha e a família, né? E aos 13 anos ele perde a mãe. E aos 15 começam a ser chamados os convites, né, para da esfera superior para o trabalho. Então ele teve a companhia da mãe até os 13 anos, ajudando-o também na formação, no conceito da doutrina dos espíritos, né? E aí, a partir dos 15, ele começa a ser convocado para o trabalho. Então, nessa ocasião, o pai dele casou-se novamente, né? E a madrasta era uma pessoa que oferecia toda a cooperação, né? Mas ele se achava muito superior a ela. Então, não devia dar muito ouvido, né? Então, ele fala: minha genitora endereçou do invisível apelos sagrados ao meu coração. Olha a ajuda para que se sustentasse nas propostas feitas na reencarnação, honrando o preparo recebido, né? Então, as dificuldades que ele teve, todas ele tinha o auxílio próximo, né? Então, quando ele tinha mais de 20 anos, um pouco mais de 20 anos, ou seja, atingindo a maioridade, o pai desencarnou. E essa triste ocorrência ficaram sob a responsabilidade dele 6 crianças, 3 irmãos e 3 que a madrasta havia levado. Então, ele ficou com as 6 crianças, que seria
aquelas do nosso lar que auxiliaram no plano reencarnatório. Aí chegou o momento dele assumir essas responsabilidades, né? E ele ficou. Ele não assumiu, em vão o socorro pedido não foi atendido pela a viúva, que seria a madrasta dele, que perdeu o pai dele, né? Então, ele não ajudou aquela viúva com 6 crianças pequenas que ele tinha um compromisso de assumir. E acabou que essa senhora contraiu a lepra, o hanseníase, né? E ele ficou apavorado, não quis nem saber das crianças. E aí houve a derrocada dele a partir daí, né? Então, todos viram então a condição dele, alguns parentes o levaram ao grupo espírita, né? De excelente orientação, segundo as palavras dele. É, onde as minhas faculdades poderiam ser postas em serviço aos necessitados e sofredores. Entretanto, faltavam-me qualidades de trabalhador e companheiro fiel. Olha o preparo todo e o investimento todo perdido, né? Ele não conseguiu se situar no trabalho, mesmo sendo identificado por outras pessoas, mesmo se largando os seus compromissos, né, espirituais e encarnatórios, como as 6 crianças, ainda lhe foi dada a oportunidade, a mãe manda avisos e a família o leva para que ele assumisse as suas responsabilidades espirituais. Então, essa foi a pequena, né, um resumo da história de Otávio, que lá no plano espiritual estava utilizando todo o preparo que ele teve em tarefa no nosso lar, porque, segundo Aniceto, ele mostrava ter grandes informações sobre as leis da vida. Então, informado ele era, conhecimento ele tinha. Então, ele estava no exercício no plano espiritual, mas sabendo ele que teria que reencarnar para efetivar realmente esses conhecimentos no trabalho juntamente com a sua reencarnação. Então, nós acreditamos que essa história, né, talvez nós não tenhamos um trabalho de alto relevo igual ele era a expectativa dele. Mas todos nós que estamos na Casa Espírita, que estamos abraçando o trabalho, não é porque somos bons demais, não. É porque há necessidade, há um convite, e que a gente deve, acredito eu, que a gente atende parcialmente. E a história de Otávio, ela tem um pouco de similaridade com a história do Chico, segundo as próprias narrativas dele, né? Que antes de reencarnar, ele esteve aqui em Pedro Leopoldo, visitou a casa, visitou o pai, nasceria com toda a pobreza, teria a perda da mãe, ia morar com a madrinha, que pôs ele sacrifícios imensos. E Chico revela, né? Veio a madrasta boa que ajudou, e ele ficou com 6 irmãos do segundo casamento para ele criar. Inclusive, eu estava lendo esses dias, né, que o próprio pai, os dois menores, o pai falou, se ele quisesse dar os meninos, podia dar. Mas ele falou, não, eu achei que quem me criasse, eu não vou liberar os meninos, nós vamos criar. Então, olha, e Chico fala que essas dificuldades todas dele era para consolidar mesmo a responsabilidade e o preparo na fortaleza espiritual para a tarefa. Não é bem parecido, companheiros, né? A história só que tem que Otávio não conseguiu, e o Chico ele abraçou. Até os apelos da mãe ele teve também. Parece a história do Chico invertida, essa do Otávio, né? Porque em Cartas de uma Morta, o segundo livro publicado pelo Chico Xavier, alguns historiadores falam que foi o primeiro livro que ele escreveu, mas só foi publicado depois do Parnaso, né? Isso tem pouca importância, mas a gente vê o conteúdo do livro, que é a mensagem de Maria João de Deus, que endereça toda a experiência dela no plano espiritual com lições valorosas, né, e profundas. E na mensagem de Mateus, ela fala com Chico, quando ela está despedindo, sobre a mediunidade dele. Conselho de mãe. Né? O Chico, ele lançou o Parnaso, eu tinha 21 anos, né?
Logo depois foi esse livro. Você foi escritor logo depois, Chico ainda era um jovem, mais ou menos na faixa etária que o Otávio estava sendo levado à casa espírita, né? A Maria São João de Deus fala o seguinte com Chico na carta que ela escreve a ele, despedindo naquele livro, sobre a mediunidade. Aqui eu pus alguns pontos que ela colocou para não ter que ler a carta toda, né? Mas ela fala: seja um bom trabalhador, né? Enfrente os sacrifícios de dificuldades e provações, tenha uma serenidade cristã, seja a tua mediunidade como uma harpa melodiosa, ou seja, produza essa beleza que uma harpa, ao ser tocada, produz, né? Ser pobre, pensando naquele que é Jesus, não vai se interessar pelas coisas materiais. Vaidade, não guardes em sua peçonha no coração. Não encares a tua mediunidade como um dom, mas sim como oportunidade. Não te desvie da humildade, fortaleça a resignação. O mesmo coração extravasante de sacrifício e amor é que te fala. Olha que ela não deu nenhuma folguinha para Chico, né? Mas ela fala que aquele coração continuaria ligado ao dele, e ela fala que ali ele teria toda a presença espiritual, mas se ele cumprisse algum desses itens que eu falei aqui. Então a gente vê dois opostos, né? O Otávio teve uma proposta, não sei qual seria a missão dele, mas era junto ao Brasil. A mesma, vamos dizer, estrutura reencarnatória, e o Chico teve a mesma coisa, desde o seu preparo para renascer. E, né, o Otávio não conseguiu cumprir, ele acabou fugindo das responsabilidades. No livro a gente vai ver que ele acaba se casando com uma mulher mais materialista, que atrai espíritos trevosos e recebe até como filho, né, um deles. Então, foi outra trajetória. O Chico cumpriu a criação dos seus seis irmãos, fez a sua produção mediúnica com louvor e com exemplo, né, como um apóstolo de Jesus. Então, gente, qual que são os privilégios do médium, né? Como que a gente vai querer privilégios diante do exposto? E o Chico, ele ainda tem a visão de Humberto de Campos, no ano de 35, quando Chico recebeu o repórter Clementino de Alencar. Ele fica impressionado com o trabalho de Chico e ele dá notícias, né, para a mãe. Mas ele vai falar dele, ele ainda fala do Chico, que é o médium. Ele fala o seguinte: a mão que me serve de porta-caneta é a mão cansada de um homem paupérrimo que trabalhou o dia inteiro buscando o pão amargo e cotidiano dos que lutam e sofrem. Olha que expressão, né? Daquele trabalho inicial do Chico, que ele teria 25 anos de idade, que foi em 35, né? Então, a descrição que Humberto de Campos fala do médium Chico Xavier para a mãe, ou seja, completamente fora da realidade que ele teve quando encarnado, por isso que ele admirou. Ele foi um escritor, mas ele teve mais as facilidades que Chico estava tendo como médium, né? Onde a pobreza se esconde exausta e desalentada. Eu te escrevo sem insônias e sem fadigas. A diferença dele com o Chico, que está escrevendo, está passando tudo isso, eu não, né? Para contar-te que ainda estou vivendo para amar e querer as mais nobres das mães. Uma linda mensagem de Humberto de Campos para a mãe, falando de Chico Xavier. Então, aquela programação, aqueles conselhos da mãe, né? Os compromissos assumidos com firmeza, né, fez dele o grande médium que ele foi e ainda é, né, no plano do espírito.
Então, gente, isso aí que são os privilégios dos médiuns. E tem, quando o Chico fez 50 anos de mediunidade, né, tem uma reportagem da Folha Espírita que tem um título assim, Privilégios Ignorados. Então, nos conta que Chico, ele estava em São Paulo e foi numa livraria, e como ele era conhecido, né, o senhor o abordou. O senhor é mesmo Chico Xavier? Sim, sou eu, seu criado, respondeu Chico. E o homem deu-lhe um forte abraço e exclamou: dizem que o senhor está completando neste ano 50 anos ininterruptos da tarefa mediúnica. É verdade? É verdade, meu irmão. Ah, mas o senhor então é um privilegiado do céu. Falou o homem com muito entusiasmo: diga-me, Chico, quais são os seus privilégios perante os céus? Aí Chico faz a reflexão. Meu amigo, eu não sei quais são os meus privilégios perante os céus, porque fiquei órfão de mãe aos 5 anos de idade, fui entregue à proteção de uma senhora que durante quase 2 anos, graças a Deus, me favorecia com 3 surras de vara de marmelo por dia. Entreguei-me numa fábrica de tecido aos 8 anos de idade e nela trabalhei 4 anos seguidos à noite, estudando escola primária durante o dia. Não podendo continuar na fábrica, entreguei-me como auxiliar de cozinha no balcão de porta, num pequeno empório, durante mais 4 anos. Em seguida, entreguei-me numa repartição do Ministério da Agricultura, na qual trabalhei 32 anos, começando da limpeza, quando me aposentei e fui escriturário, onde me aposentei, né? Criança, sofri moléstia de pele, fui operado de um grande tumor, sofri dores dos 12 aos 15 anos de coreia ou mal de São Guido, fui operado em 1951 de hérnia estrangulada. Acompanhei a desencarnação de irmãos que me eram particularmente queridos em família. Sofri processo público em 1944, de muitos lances difíceis e amargos, por causa de mensagens do escritor Humberto de Campos. Em 1958, passei por escandalosa perseguição de muitos noticiários inteligentes, infelizes da imprensa, perseguição que de tal modo intensa que me obrigou a sair do campo reconfortante da vida familiar em Pedro Leopoldo, onde nasci, transferindo-me então para Uberaba. Em 1968, fui internado no Hospital Santa Helena, aqui em São Paulo, para ser operado de uma cirurgia de muita gravidade. E agora, no princípio deste ano, ao cinquentenário de minhas pobres faculdades mediúnicas, agravou-se em mim o processo de angina, que começou em novembro do ano passado. Angina essa que estou lutando muito. E terminou com o confrade espantado: se tendo privilégios, como o senhor imagina, devo ter esses privilégios sem o saber. Então, o Chico aqui dá uma narrativa, né, de todos os impasses que ele teve, que estava enfrentando ainda mesmo com 50 anos de trabalho ininterrupto. E às vezes a gente tem essa mentalidade, né? Que a pessoa, tendo uma produção mediúnica tão eficiente, tão dedicado, tão abnegado, tão... Mas o que que acontece? Ele enfrentou as questões reencarnatórias junto ao trabalho, né? Com certeza chegou no plano espiritual, como diz o Evangelho, sem ter de que se envergonhar. Olha que maravilha. Aí que está a grande vitória, aí está grande, que eu acho que é o privilégio, que podemos assim chamar, né, de ser médium nessas condições para o aprendizado e ainda auxiliar e fazer os seus resgates espirituais. Não o privilégio da inserção das nossas dificuldades que nos deixariam menores, né? E Chico também, no início, ele achou que Emmanuel ia ajudar ele no problema de vista que ele tinha. Ele pergunta a Emmanuel:
Você deveria continuar com a medicina ou se os passos, cirurgia espiritual ia resolver. Então, Emmanuel, né, muito direto, mandou que ele abrisse o evangelho e lesse uma passagem, que ele ia compreender tudo. E Chico nos narra que ele lê o seguinte: "Vinde a mim todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei." E Chico diz o seguinte: quando atingir a palavra aliviarei, nosso amigo espiritual sustou a leitura e disse-me: compreendeu bem? Jesus não promete curar-nos, isto é, retirar-nos das bênçãos, das obrigações que nos cabe cumprir perante as leis de Deus, mas sim promete aliviar-nos e auxiliar-nos. Confiemos no Mestre Divino e trabalhemos. Eu acho que essa é a grande mensagem, né, sobre o tema de hoje. E o que falou também o Otávio lá, né, que teria as pessoas próximas a ele para auxiliar. Então, o alívio, né, é a grande necessidade nossa. Quando nós trabalhamos na reunião mediúnica, o que a gente está fazendo? Tentando levar alívio. E é assim que Jesus cuida de nós todos, nos dando alívio nas nossas provações, nas nossas expiações, nas nossas vicissitudes, nas nossas fraquezas, né? É assim que nós temos os privilégios do trabalhador sério. Porque se a gente não tiver a abnegação necessária, a responsabilidade necessária, os espíritos vão embora. Porque aí já não tem objetivo. E como diz aqui o Chico, é esse alívio que nos favorece, né? Que para que a gente possa trabalhar junto à tarefa que nos é concedida. Bom, meus amigos, eu gostaria também de falar uma parte aqui do Registros Imortais, traduzindo o melhor que está tendo. Nós temos uma mensagem, aliás, quatro mensagens, que às vezes eu até cito, do Barros de Fournier, que foi um confrade do Rio de Janeiro, que fundou várias casas, que terminou a última chamada Casa do Coração, que existe até hoje, se não me engano, em Botafogo. Eu fui investigar esse médium para ver essa questão e acabei descobrindo que a dona Dinorá, uma médium que fazia as pinturas mediúnicas na década de 30 e 40, nos ofereceu um quadro de Emmanuel, que está lá no meio, em original, feito com giz de cera, belíssima. E eles fizeram essa Casa do Coração, fizeram uma exposição dos quadros dela no Rio de Janeiro, mas não tinha notícia desse quadro de Emmanuel. E nem das mensagens do fundador Barros de Fournier, que está, né, que foi o espírito escolhido por Emmanuel para ditar quatro mensagens no centenário da doutrina espírita no ano de 1957. Nós faria 100 anos em abril, o mês de março, quatro semanas das reuniões mediúnicas, o Barros de Fournier, que ofereceu os ensinamentos belíssimos, uma reflexão dos 100 anos, né, do centenário da doutrina dos espíritos. E tem uma mensagem que é datada de 7 de março de 1957, na 20ª reunião do ano, que ele vai falar de mediunidade e espiritismo. E ele fala mais ou menos o que o Otávio nos relatou, para a gente ver como é comum no plano espiritual essa dificuldade, às vezes, que nós vamos ter que enfrentar, né? Para os espíritas desencarnados, a mediunidade é um problema dos mais aflitivos no santuário de princípios que empenhamos a nossa fé. Olha que narrativa do Barros de Fournier, que foi um grande médium, um grande trabalhador, e ele chega no plano espiritual e quis estudar as questões dos médiuns reencarnados. Ele foi permitido e ele fala que para o médium desencarnado é um dos problemas mais graves em torno da base doutrinária que nós vivemos, né? Sabemos que mediunidade não é espiritismo.
Ela surge dentro da nova revelação, assim como em medicina dispomos do veículo para o remédio. Olha como é que ele coloca a mediunidade. Porque eu já vi muita discussão de hospital, porque nós estamos aqui para fazer reforma íntima, mediunidade não tem nada a ver. Aqui narra isso, não é mediunidade, não é espiritismo, existe antes espiritismo. Ela foi um auxiliar direta e eficaz para que nós recebêssemos as revelações. E a mediunidade, aqui fala que é igual à medicina, a mediunidade é um veículo, né? Um remédio para as nossas almas e oportunidade de trabalho, como nos revelou os dois casos que aqui citamos, o de Chico e de Otávio, né? E ele fala que ele foi dado a ele a consultar alguns arquivos no plano espiritual. O Aniceto esteve em contato direto com o Otávio. Ele não, ele foi permitido a ele a consultar os arquivos. Ele fez um estudo, né, das experiências dos médiuns na Terra e fala: ficamos sabendo que há precisamente um século a esfera superior tem providenciado renascimento de múltiplas comissões de batalhadores que se oferecem como. O que é que ele fala? Que esse, desde o advento da doutrina espírita, muitos espíritos foram encaminhados à Terra para a tarefa mediúnica. E muitos se oferecem, não é nada de imposição. Uns querem ser colaboradores voluntários, né, que são almas, outros são almas endividadas, criaturas que se lançam à conquista de méritos. Então, sempre há um resgate. Ou então, aqueles mais elevados se oferecem como voluntários que querem trabalhar na causa. Mas a maioria de nós somos almas ainda endividadas que estamos procurando, né, o desenvolvimento, a própria evolução. Aí, por uma palavra muito, né, que nos interrompe esse raciocínio, que põe assim: entretanto, o entretanto e o mas, segundo Emmanuel, leva a gente sempre para caminho contrário. Entretanto, o que que ele nos diz, né? Raramente encontramos algum companheiro em que, cometendo essa ou aquela falta, não esteja convicto do império dos inimigos desencarnados da falange da vida. Esse ou aquele delito é justificado com a presença do obsessor. Essa ou aquela omissão no dever a cumprir, imputada à atuação dos espíritos infelizes, né? A falta de assumir as nossas próprias fraquezas para que a gente consiga superá-la. Aquela questão, eu estou sendo influenciado, né? E nós também temos mania, quando uma pessoa está em desequilíbrio, ah, isso é obsessor, vai entrar na obsessão, vai abandonar. Não, vamos ajudar o companheiro, né? Porque ele precisa, nós todos precisamos de ajuda. Em se tratando de sacrifício que devemos à causa do bem, como nós já vimos, né, costumam asseverar esses médiuns reencarnados: é possível que seja meu, tenho receio de mistificar, aí não trabalha. Estou em dúvida e por isso devo guardar a abstenção, não trabalha. Tenho medo de mentir à minha própria consciência, não trabalha. Não tenho certeza se me cabe agir dessa ou daquela maneira, porque não vejo bem as entidades desencarnadas, deixa de trabalhar. Não ouvi com clareza o espírito protetor, deixa de trabalhar. Como se nós, em nossa clara posição de inferioridade, estivéssemos realmente habilitados à prática do bem, e como se esse bem não fluísse da esfera superior, procurando os nossos singelos recursos de interpretação. Olha a frase de Barras de Fournier: o trabalho não é nosso, o trabalho é da espiritualidade. Procura a gente os parcos recursos anímicos que nós podemos oferecer ao espírito comunicante para a sua obra, tanto para o socorro, tanto para a instrução. Então, nossas avaliações são pequenas e desnecessárias nesse sentido. Nós temos é que estudar, nós temos é que nos preparar, nós temos que adquirir o amor. Aí nós vamos estar começando o nosso aprendizado. Nós não estamos prontos, né? Chico falava, se ele fosse esperar a perfeição, ele não teria saído do lugar.
Né? Então, a gente tem que sair do lugar, a gente tem que trabalhar. E Barros de Fournier ainda fala mais para a gente. Né? Então, ele dá um alerta, um convite, uma chamada bem direta para todos nós. É imprescindível acordar os companheiros da mediunidade para a obra do bem, incondicionalmente, a fim de que não estejamos imobilizando a ação dos instrutores do alto, abnegados e vigilantes na renúncia e na caridade em benefício do mundo. Então, Barros de Fournier ainda nos explica o seguinte: talvez nós estamos imobilizando os espíritos superiores na tarefa que tem que ser realizada, a gente não permite, né, que ele use os parcos recursos que temos para o bem comum. Às vezes Chico falava isso, a gente ficava meio impressionado, né, mas na boca dele sempre assentava, mas ele tinha uma compreensão de tudo e do todo. Então, o Chico sabia bem a participação dele, com certeza, né, como fala nos domínios da mediunidade, né, da irmã Celina, era mais ajudante do plano espiritual do que uma médium, somente. Então, aquele médium que se entrega à tarefa, né, ele passa a ser ajudante do plano espiritual, não só intérprete. Aqui só nos pede que a gente interprete, né, seja intérprete das necessidades que nos são apresentadas pelos Espíritos para que nós possamos transmitir aquele intercâmbio necessário ao Espírito comunicante. Então, Barros de Fournier encerra a mensagem dizendo o seguinte: Espiritismo é bênção do Criador, mediunidade é trabalho da criatura. Então, nós temos isso aqui, é desenvolvimento mediúnico, é trabalhar, né? Que aí a gente desenvolve espiritualmente, vamos cumprir também a proposta da doutrina espírita através do trabalho, né? Para encerrar a nossa reflexão, nós temos uma mensagem do Emmanuel, datada de 2/5/1960, o item 306 da Seara dos Médiuns, que é justamente o título da nossa reflexão de hoje, Mediunidade e Privilégios. Então, Emmanuel, né, nos traz a instrução, que ele diz o seguinte: na formação cristã não sobram privilégios para ninguém. O próprio Cristo, que se revelou pelo que fez e pelo que deixou de fazer, não se furtou ao sacrifício e à humilhação. Algum tempo depois dele, Tiago, filho de Zebedeu, foi assassinado. Estevão caiu sob injúrias e pedras. Simão Pedro foi conduzido ao martírio extremo e Paulo de Tarso tombou sob os golpes de espada, por estarem todos eles ensinando a verdade e praticando o bem. Hoje não podemos precisar de que modo desencarnarão os médiuns espíritas, ocupados em tarefa libertadora das consciências. Mas é importante que vivam atendendo os próprios deveres, para que recebam corretamente a morte, quando não seja na palma do heroísmo, pelo menos na dignidade do trabalho edificante. Emmanuel. Essa reflexão ela é bem profunda, né? Ele fala desses precursores como que estavam junto ao Cristo, todos sofreram as consequências maiores pela ignorância do homem, mas dispostos, né, a ensinar a verdade com abnegação e amor, e hoje, como eu disse, morreram com heroísmo. Não nos pede mais isso. Nós não vamos desencarnar. Ele não sabe como nós vamos desencarnar os médios espíritas da Terra. Mas, pelo menos, na hora que a gente tiver que partir, né, a gente tem a dignidade de ter feito um trabalho edificante. Esse é o convite que Emmanuel nos faz. E nos 20, no centenário do Espiritismo, Emmanuel ele dá uma mensagem, não esqueceu disso, né?
A mediunidade ontem e hoje. Inclusive, essa mensagem eu inseri ela no livro Registros Imortais também, que foi uma reflexão muito interessante. E Emmanuel diz o seguinte: se nos 20 lustros passados, ou seja, 100 anos, a mediunidade serviu para atender os mistérios brilhantes da observação científica, projetando inquirições do homem para a esfera espiritual, é justo satisfaça agora as necessidades morais da Terra, carreando avisos da esfera espiritual para o homem, seara dos médiuns também. Então, Emmanuel fala que é hora da gente trabalhar, né? Que nós já tivemos todo o auxílio. Ele fala do primeiro centenário, que nós fomos desbravar, desculpem, a mediunidade. Pelos estudos espíritas, pelo trabalho magnânimo de Kardec, que nos apresentou, né, esse Pentateuco que nos oferece todo o esclarecimento necessário, basilar, para que nós compreendamos a vida aqui na Terra. Depois vieram os missionários como Chico Xavier, né, clareando essa obra magnânima de André Luiz, A Vida no Mundo Espiritual, o esclarecimento religioso. Né, que Emmanuel nos apresenta em sua obra, as cartas consoladoras, que é o atestado da continuação da vida, né, as mensagens que nos carreiam do alto para que a gente se nos sirvam de exemplo. Então, Emmanuel, ele fala que agora a gente devia ser um instrumento mais acessível ao plano espiritual para as tarefas de moralização da Terra, né, que é um preparo que nós sabemos que é feito e é esperado para o terceiro milênio, né? Que essas verdades estejam mais explícitas e praticadas por nós outros aqui no orbe terreno, que é a nossa casa, né? Que é a nossa mãe, a Mãe Terra, e que nós possamos realmente, né? O conhecimento espírita, que eu acho que é o verdadeiro privilégio que todos nós temos, né? Emmanuel coloca isso. Sobre quando ele tem a mensagem às tuas mãos, ele fala que o conhecimento espírita, né, é um presente do alto para todos nós. Então, o maior privilégio de nós todos é estarmos numa casa espírita, é podermos estudar a doutrina espírita, termos a oportunidade do intercâmbio, né, nos auxiliando na trajetória espiritual rumo ao mais alto. Rogando a Jesus que nos abençoe, né? Que possamos, cada vez mais nos unir para que nos fortaleçamos em Cristo. E aí, Wagner, agora é com você aí. Consideração, mas antes dessas considerações, Eugênio, eu tô lembrando aqui de um companheiro que ele diz assim para mim, ele falou: Wagner, eu tô muito chateado com a espiritualidade. Aí eu confesso para você que na hora eu assustei, né? Falei: mas por que você tá chateado com a espiritualidade? O Wagner, você viu o que que aconteceu com o Raul? Eu falei assim: vi. O Raul teve um derrame e paralisou parte da fala. Aí ele virou para mim e falou: Wagner, mas tanto lugar para paralisar, tinha que paralisar logo a fala dele, vai. Um dos maiores expositores do Brasil. Ah, não, eu não concordo com isso. E aí vem essa questão, né, Eugênio, da mediunidade sem privilégios. E todos nós que estamos aqui hoje, aqui presentes, nós precisamos entender. E Eugênio trouxe brilhantemente as considerações aí sobre essa questão da mediunidade sem privilégio, que o grande exemplo foi Chico, né, Eugênio? Sim. No sentido da gente começar a entender as dificuldades que ele passou, mas um detalhe, dificuldades que ele pediu na sua reencarnação, na sua programação reencarnatória. Então, essas dificuldades, conforme ele mesmo dizia, eram para que ele pudesse ter o pé no chão. Não sei se você já ouviu ele falando isso, Eugênio. Já, muitas vezes a gente fala, ah, porque não era perfeito ter passado. Lógico, está ligado à Terra, tem que resgatar, mas o Chico isso é para fortalecer e criar essa independência que o Chico criou sobre si mesmo para levar a obra adiante. Então, muitas vezes a facilidade nos acomoda. Aquela questão da zona de conforto,
Entendeu? Nós vivemos muito na zona de conforto, não somos missionários, mas vivemos um pouco. E Chico, esse aprendizado, né? Ou esse exercício da fortaleza espiritual, ele fez quando na Terra. Nós vimos também Alcione, quando reencarna lá em Renúncia, nem precisava de passar. Vinha com, você vai ter sofrimentos desnecessários para a sua evolução. Lá foi, eu quero ajudar. Né? No Chico, olha, você falou do Raul. Quando eu falei esse texto agora do Emmanuel, falou, mandou ele ler o Vinde a Mim, é porque Chico falou, mas como eu vou escrever livros com a vista ruim do jeito que eu estou? E foi atingir logo a vista de Chico. Chico não foi a fala, Chico não fazia palestra. Mas olha para você ver, atingiu o olho dele para mais. Né, dedicação e ampliação da sua percepção espiritual fosse estabelecida. Né? Por isso ela achou que ele ia ter curado da vista. Porque quando Emmanuel apareceu para ele, já tinha o um problema do olho. Né? Emmanuel falou: não, você não pode exercitar aí, vai dar tudo certo. Mas fique já o nosso agradecimento, Eugênio, pela sua participação, pelo seu carinho. Agradecer a cada um de vocês que puderam participar conosco aí. Né? Querido amigo Jesus, companheiro incondicional de todas as horas de nossas vidas, quão grato nós somos pelas oportunidades que o Senhor nos oportuniza de, através do estudo da doutrina do Evangelho de Jesus, trazermos novas reflexões para as nossas almas. Que essas verdades, Senhor, nos fortaleçam e que, a partir disso, nós possamos cumprir os desígnios divinos através do nosso cumprimento à nossa programação reencarnatória. Lembrando que a reencarnação, por si só, como diz Emmanuel, é uma estação de tratamento e cura que nós possamos encarar, estarmos reencarnados, vinculados a uma doutrina tão esclarecedora, tendo um ambiente familiar como uma oportunidade e um grande privilégio de nós nos redimirmos diante da nossa própria consciência e, de alguma forma, auxiliar aqueles que caminham à nossa volta. Sim. Obrigada por tantas riquezas e que nós saibamos utilizá-las da melhor forma possível. Nós te agradecemos e te rogamos, Senhor. Fica conosco, hoje, agora e sempre. Que assim seja, graças.